apresentando o Volkswagen Saveiro, ano 2012, na cor preta. Para-choque dianteiro do lado direito, com a pintura danificada. Porta dianteira do lado direito, pontos com risco. Lateral traseira do lado direito, pontos com risco. Paralamas traseiro do lado direito, pontos com risco. Para-choque traseiro do lado direito, pontos com risco. Tampa traseira com pontos amassados e com risco. Paralamas traseiro do lado esquerdo, pontos com risco. Lateral traseira do lado esquerdo, pontos com risco. Porta dianteira do lado esquerdo, pontos com risco. Retrovisor danificado. Para-choque dianteiro do lado esquerdo, com a pintura danificada.